Oi, pessoal do primeiro ano, tudo bem? Estamos aqui para a gente resolver mais alguns exercícios de matemática. Ficou combinado de vocês fazerem alguns exercícios lá na última aula, certo? Espero que vocês tenham resolvido eles e agora a gente vai começar pela correção deles, ok? Então vamos lá, ó. Primeiro exercício. A gente tinha escrito aqui com palavras alguns números e a gente tinha que agora usar algarismos, igual o exemplo aqui, usar os números mesmo, né? Então, agora a gente vai corrigir isso. Então, ó, 24. Como que a gente representa esse número? 24 é 2, 4, certo? 20 e 4. 35. 35 é o 3 e o 5. 20 e 1. 21 é o 20, o 2 e o 1. E 17 é o 1 com o 7, certo? Tranquilo? Exercício 2 era para a gente completar a sequência. Então, ele dava ali para a gente aquela sequência: 9, 11, 13, e aí a gente tinha que perceber o que estava acontecendo nessa sequência para saber quem eram os próximos. Do 9 para o 11, aumentou, mas aumentou quanto? 9, 10, 11, aumentou 2. Do 11 para o 13, 11, 12, 13. Então o próximo vai ser 13, 14, 15. O próximo número da sequência é o 15. Depois, 16, 17. Depois aqui, 18, 19. E o último aqui, 20, 21, ok? Próximo também de sequência. Observe a sequência abaixo. Então, nesse caso, ele está dando a sequência para a gente. E ele quer que a gente encontre o próximo número e também complete a frase. Então, ó, encontrar os primeiros números. O que está acontecendo nessa sequência aqui, ó? De 3 para 6 aumentou. Aumentou quanto? 3, 4, 5, 6. Aumentou 3 unidades. Então, a sequência vai aumentar de 3 em 3. Então, aqui, 15 mais 3, 18. 18 mais 3, o próximo número. 21. 21 mais 3, o próximo número. 24. 24 mais 3. 27. Então, ó, já tô aqui, ó. 21, 24, 27. O próximo, 27 mais 3. 30. E o último, 30 mais 3. 33. Essa ficou a nossa sequência. Mas ele também pergunta, essa sequência está aumentando de 3 em 3, certo? Que foi a conta que a gente fez. Então, ela está aumentando de 3 em 3. Ok, pessoal? Exercício da aula de hoje. Faça o agrupamento das borboletas e joaninhas de 2 em 2. Quantos grupos a gente vai conseguir formar? Então vamos lá, a gente vai fazendo os grupos e aqui a Provi vai fazer uns risquinhos para a gente saber quantos grupos a gente já formou, tá bom? Então vamos lá, junta aqui, conseguimos formar? Um, dois, mais um, dois, mais um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. E mais um grupo aqui com dois. Então, quantos grupos a gente conseguiu formar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 grupos. Certo? Então, isso quando a gente juntou de 2 em 2,
certo? O mesmo agora, mas juntando de 5 em 5. Então, agora a gente vai juntar de 5 em 5. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, formei um grupo. 1, 2, 3, 4, 5, formei outro grupo. 1, 2, 3, 4, 5, outro grupo. E 1, 2, 3, 4, 5, mais um grupo. Então, aqui a gente formou 4 grupos. Certo? E aí, antes da gente ir para o próximo exercício, eu quero perguntar uma coisa. Quando eu vou juntar em menor grupo, o que está acontecendo aqui? Eu consigo muito mais grupos. Quando eu tenho menos gente em cada grupo, quando eu tenho menos borboleta, a gente faz mais grupos. E quando eu aumento o número de pessoas dentro do grupo, eu consigo grupos menos grupos do que aqui, beleza? Próximo exercício. Ricardo coleciona, esses aqui são para casa, então exercícios que vocês vão fazer lá na casa, para casa, para a próxima aula a gente vai fazer a correção. Quantos carrinhos ele já tem? Então, ó, ele arrumou aqui, ó. Quantos carrinhos que ele tem? Você vai descobrir fazendo a contagem. Próximo exercício que vocês vão resolver para a próxima aula. Observe as figuras e marque com o X a alternativa que indica a continuação da sequência. Olha aqui, aqui também é uma sequência, só que não é uma sequência numérica, é uma sequência geométrica aqui, né? E você vai dizer qual vai ser a continuação, o que, que vem aqui se eu continuar essa sequência, beleza? É isso, pessoal. Espero que vocês resolvam esses dois exercícios e a gente se encontra na próxima aula para fazer a correção. Combinado? Beijos, até a próxima!